Olha, mano, são 6 pontos que nos separam do Flamengo, faltando 3 rodadas pro fim, ou seja, 9 pontos em disputa, ainda dá pra sonhar no brasileiro. E como fomos eliminados aí na Copa do Brasil, só sobrou a Sul-Americana barra Europa League, onde simplesmente chegamos na decisão contra o Barcelona Clássico, que tem o Ronaldinho Gaúcho, o Deco, o Eto'o, só aquela nata do futebol. Vamos ver se a gente se dá de boa, né? Já que o Barcelona atual a gente eliminou nas semifinais por 4-3. Bora lá então, 35ª rodada do Brasileiro contra o Vasco. É tudo ou nada para ganhar e secar o Flamengo. Na verdade, tem a 35ª, 6ª, 7ª e 8ª. Na verdade, faltando então 12 pontos em disputa. Dá para sonhar. E o episódio de hoje, dependendo dos resultados, vai ser o último dessa temporada. E dependendo aí do apoio da galera, pode ser o último vídeo dessa série, mano. Como eu já disse, infelizmente, o YouTube não recomenda jogos da antiga. Eu preciso demais de quem tá curtindo deixar o like, cara. Tem que bater muita meta de like pro robozinho, pro algoritmo do YouTube acabar recomendando a série e a gente ir pra terceira temporada. Então, se vocês quiserem a continuação da terceira, já deixa o like aí, se inscreve se é novo, ativa o sininho e vamos pra cima com o N10, que já foi o Calvo Nel, fez um transplante capilar, tá com cabelão ali. Vamos lá, mano. Pede essa bola, lançamento pra quem? O N10 vai chegar nela. Deixou com camisa 18. Vamos acompanhar, tem cruzamento em cima, mas temos escanteio. É aquele esqueminha que eu já falei, né, mano? A gente fazia muito gol na primeira temporada de cabeça e não fez nessa até esse exato momento, mas entre aspas, porque vocês estão vendo, juizão deu gol contra do zagueiro vascaíno. Tá de sacanagem, né, velho? A gente testou pro gol, ó, a bola bateu na perna dele, entrou, foi apenas um desvio e o juizão tirou o que seria o nosso gol. Ah, ó, mano, muita tiração, velho. E o próprio Léo Pelé que fez o gol contra, agora chegou pra empatar o jogo. Só que não, né? Hoje não é o dia dele. Não fez o gol. Vamos lá, mano. Capricha, bate pro gol, rede! Tá dentro, hein? É gol do Lucas! Peixão 2 a 0. A gente não tá de brincadeira. Lucas Braga! Já vamos pedir o lançamento e ela veio na moral! Mas como que o goleiro sabia desse lançamento? O cara já tava ali na frente, mano. Que isso? Vamos lá, garoto, rede, rede, N10, a gente vem, a gente volta pra fazer o gol, pra ser titular no próximo jogo que vai ser a final da Sul-Americana, N10 fez o dele, moleque. É, realmente, mano, estamos fora da final da Sul-Americana, não sei o motivo, mas não, a gente teve nota 5,5 e tá fora. Vamos acompanhar esse jogo só pra ver o que acontece. O Barcelona Clássico tem Ronaldinho Gaúcho, tem Romário e tem o Maradona. Ah, tá de tiração, né? Tem o Messi também, só pra dar um gostinho. Já chegaram a primeira aí, hein? Bola do Xavi, ele tentou direto, quase 1 a 0. Segundo tempo iniciou agora e o Barcelona Clássico chegou agora com o baixinho. Romário, Romário, olha onde foi o chute. Mais uma do baixinho recebendo aí no escanteio. Ele tenta o giro, ele vem na qualidade e bate de canhota. Terminou o jogo, a gente conseguiu segurar o Barcelona, acho que vai ter prorrogação. Entrou o Neymar Júnior também nesse Barcelona Clássico, já que ele fez parte também, né, de um grande Barcelona. E vai acabar, hein, manos? Vai terminar o jogo já no finalzinho da prorrogação. Fim de papo. O Santos conseguiu segurar esse time mutante do Barcelona. Vamos torcer aí pros pênaltis, porque querendo ou não, mesmo a gente não jogando, estaremos aí com o título caso o Santos vença. Olha só, foram 8 chutes do Barcelona contra 0 do Peixe. É um maluco segurando uma garrafa d'água. Eu nunca tinha visto uma cutscene dessa. Começamos aí com Speed Mendonça. 1 a 0. É o Neymar na bola. Que isso, velho. Olha a cobrança do Neymar. Raniel agora. Boa, mano. Peixe 100% por enquanto. Vamos perder, Romário. Vamos perder, Romário. 2 a 2, cara. Aí o Marchand. Terceiro pênalti. Bateu no meio aquela cobrança de segurança. O Bruxo vem pra bola. Ah, mano, como que não defendeu? Ronaldinho tá careca e o João Paulo foi nela, mas
Não defendeu. Lucas Lourenço perde no travessão. Aí vai o Barcelona e faz. Ah, mano, não é possível. Se perder, já era. Marcos Leonardo, boa. Ainda estamos no jogo. Mas tem que pegar esse último pênalti do Xavi. Vamos torcer aí pro João Paulo. Capricha. Pegou, mano. Pegou, João Paulo. Vai que vai, moleque. Olha o Sal, Sanches. Ah, o Sanches perdeu. Se o Messi fizer, já era. A gente tá, mano, com vice-campeonato. Preparou, bateu, guardou. Vice da Sul-Americana barra Europa League. O time foi guerreiro, né? Segurar esse time mutante do Barcelona. Mas não deu, né? Apareceu uma cutscene inédita. Eu nunca tinha visto um cara segurar uma garrafa d'água aqui no Bomba Pet, no PES do PS2. Muito louco, mano. Então olha só, todos os jogos concluídos ali na Copa do Brasil. Deu Flamengo, hein? 3-1 pra cima do Palmeiras, que nos eliminou na semifinal. E o prêmio da Copa do Brasil, ó, melhor jogador, Eric Puga, que isso? No artilheiro, Flaco Lopes e o Lisiero do Inter, o líder de assistência. Já na Europa League, eita, mano, olha, o Cocu, o Romário e o Ronaldo. O Ronaldo do Tottenham, não sei como ele apareceu lá, mas o Romário do Barcelona Clássico e o Cocu foram aí o artilheiro e o jogador mais valioso. Só sobrou então o brasileiro pra gente sonhar, moleque. E a gente precisa, de qualquer maneira, vencer o próximo jogo e secar o Flamengo. Mas temos uma excelente notícia, né? Que a gente venceu o Vasco, não conferimos a tabela, mas o Flamengo tropeçou, malandro. Estamos a 3 pontinhos da liderança e a 1 do vice-lugar, vice-colocado. E, mano, faltam 2 jogos, mano. Faltam 3 jogos. Tem muita coisa ainda pra acontecer. São 9 pontos. Vamos lá então, Calvo Nel, N10. Ver o que dá pra fazer. Até agora eu tô revoltado por a gente não ter conseguido, mano, jogar essa final. Foi muita sacanagem. A gente tinha que jogar, mano. Era certo isso. Mas tem bola ali. Felipe Jonathan perdeu. Volta de novo com o Peixão. Vamos tranquilo, mano. Mete esse passe. N10. Nossa Senhora. Bola aí no N10, já limpou o primeiro, vamos tentar uma velocidade ali e ficou no chão, do jeito que a gente adora. É hora de acelerar a jogada, vamos cortar pra dentro, chega aí N10, mais um pouquinho, prepara a canhota, vem, vem mano, limpa pra canhota agora. Ah, pelo amor de Deus, como que isolamos uma bola dessa, mano? Vamos lá, moleque, já dispara, pede essa bola, é agora, cara. Vai ser agora, marcação tá ali, a gente gira, a gente traz naquele esqueminha pro chute, vem pancadão, preparou o canudo, que golaço! Esse chute de longe tá sendo a nossa qualidade nessa temporada, N10, pelo amor da madrugada, que golaço! Que sabucada pro fundo da rede. A canhotinha é letal, gramado molhado, bola escorregadia. Goleiro nem patina, velho. Nem precisa. Bola lá na gaveta. Bora, garoto. Bora, garoto. Disparou, recebeu. E ele vem. Ah, ele tá adorando. Hoje tá no esquema. Tá no esqueminha. Já puxou, já ameaçou, já tentou. Vamos lá, garoto, vamos na passagem, já pediu bola, enfiada ali na frente, N10, toca a música de novo que o moleque tá ensaboado hoje, hoje ele tá on fire, o segundo dele. Bola lançada, vai sobrando, ah, velho, vamos time, acorda, vai, vai mais um pouquinho, limpa pro meio, tem opção, vamos tocar, nossa, mas também o nosso passe agora foi horroroso. Tem N10 correndo ali pro meio. Vamos antecipar. Quem sabe, hein? Vem bola, vem bola, vem bola, vem garoto. Furamos a testada. Sobra ainda com o Furacão, todo mundo pressionando na saída. Acabou. Fim de papo 2 dele. Agora é secar o Flamengo e o Palmeiras. Deu muito ruim, mano. Os dois venceram, cara. A gente segue em terceiro, faltando 2 jogos pro fim. Pra dar sorte, vamos dar uma mudada aí no nosso cabelo, né? Já que não somos mais calvos, vamos meter esse penteadinho aqui, ó. Na moral, velho. Tupetinho e tudo mais. Temos que ficar, mano, muito de olho também nisso aqui, ó. Artilharia do campeonato, a gente tá a 1 gol do Flaco Lopes do Palmeiras. Pra arrepiar de vez, temos agora no Morumbi um Sansão. E é só a vitória que interessa aí. Vamos lá com o N10 pra quem sabe se transformar no artilheiro do campeonato. Vamos correr. Vai, cara. Vem no capricho. Meteu essa pro N10 de cabeça. Uma pedrada mais no meio do gol.
Já pede, mano. Já pede. Posição legal. Vem o Jandrei chegando. Limpou o Jandrei. Que isso? Que golaço! Mais um golaço do N10. E com esse penteado ali ficou maneiro demais. Vamos, Peixão. Vamos, Santos, cara. Deixa like se vocês querem a continuação aí da terceira temporada, onde a gente vai para outro time, caso a galera continue apoiando, né? Infelizmente, o número de likes caiu bastante. E como eu já sempre falo, o algoritmo do YouTube não recomenda jogos antigos. Se a galera der like, aí automaticamente, mano, recomenda, né? Então continue deixando like, principalmente nesse vídeo, pra série continuar. Que, mano, se o moleque tá assim agora, imagina a hora que ele evoluir mais, cara. Ir pra outro time que tem 2, 3 atacantes pra gente fazer tabelas e não ser tão fominha como a gente é aqui no Santos. Tá, vai ser incrível. É escanteio na muvuca ali da grande área. Tem jogador que tropeçou. N10 foi, testou, tiraram em cima da linha. Eu não acredito. Bola ainda tá viva. O São Paulo tenta. N10 atrapalha ali. Valeu que a gente retoma a posse de bola. Já vamos correr. Vai, pai. Vai, pai. Vai, garoto. Capricha agora. A pedrada rasteira pra fora, mano. Nesse momento, o primeiro tempo terminou também. Flamengo vai batendo o Vasco por 1-0 e o Palmeiras o mesmo contra o Coritiba. Véi, vamos torcer pra esses times empatarem aí o jogo pelo menos. Caraca, mano, o São Paulo contratou um chinês, o Kim Sung Yang. E olha o que ele fez, mano. O cara saiu de boa pra finalizar, quase empata o jogo. Vamos lá, N10, chega, garoto. Vai encarar essa marcação, vai pra cima. Isso, isso, mais um, faz mais um pra brigar nessa artilharia. A direita é cega. Tem bola na rede, mais um do Peixão, o Lucas Braga. Eu nem tava no lance, mas olha, o Speed iniciou a jogada, veio tabelando, lançou. Que bola do Speed Mendonça. Aí o toque na saída do goleirão Jandrei. 3, mano. Só vamos. 2-0, aliás. Flamengo venceu 2-0 o Vasco. Cara, e o Palmeiras, a mesma coisa pra cima do Coxa. Última rodada, a gente tem que torcer pro Flamengo perder e pro Palmeiras empatar. Molecada, ficamos de fora do jogo. Mesmo assim, a gente conseguiu vencer. O N10 estava ali no páreo. O Palmeiras caiu para terceiro. A gente conseguiu a segunda posição, mas o Flamengo não perdeu. E também tinha o critério de saldo de gols. Ah, batemos na trave, né, velho? Vice-liderança do brasileiro. Esse foi aí o campeonato, os 20 colocados. Agora vamos olhar a artilharia, que é onde eu tô mais insano. Dá uma ligada. O jogador mais valioso é o Allan Kardec do Galo, mais o artilheiro N10. Pela primeira vez, artilheiro de um campeonato. E é o nosso segundo título individual. O Ibra se aposentou, Sérgio Ramos, o Dzeko, o Negredo, o Fernandinho e o Cagliarella. Estamos mais uma vez pela segunda temporada seguido na seleção dos 11 melhores do campeonato. Como eu disse, é a primeira vez artilheiro, né? O goleador da liga. Recebemos 6 ofertas para sair do Peixe. Como eu já avisei para vocês, a gente vai sair sim, se for continuar a série. E olha aí a oferta, tem uma do São Paulo, cara. Eu quero continuar no Brasil ainda para buscar algum título, caso a série continue. E agora, mano, só depende de vocês. Vamos ver se vai pintar mais ofertas. Mas, por enquanto, a gente já dá adeus ao Santos. E essa série, a terceira temporada, só vai rolar se vocês curtirem. Então deixa o like. Tamo junto e até a próxima, rapaziada!